Pessoal, vamos tomar um sorvetinho depois da aula? Tá um dia bom pra... Gente! Quer ver eu comer batata pelo nariz? Mamma mia! Se você fizer isso, você vai parar de respirar e desperdiçar boas batatinhas. Ai, Leia, até parece, vai! Onde que eu tô? Eu avisei. Tá, e o sorvetinho, topam? Duvido escovar o dente com papel higiênico. Opa, Lelê! Se você fizer isso, o papel em reação com a pasta de dente vai virar uma pasta nojenta, espumosa e mentolada na sua boca. Ai, Leia, até parece, vai. Eu avisei. Leia, você tava falando de tomar sorvete. Conta mais. Então, a gente... Gente! Olha isso! Convite especial pro laboratório do Dr. Cleidson! O segredo do vaso assombrado! Você seria capaz de escapar? Vamos sim ou com certeza? Se a gente sair agora, ainda dá pra chegar a tempo! Se você fizer isso, vai faltar a aula do Gilberto! Ai, Leia! Você é só... Se fizer isso, se fizer aquilo... Vamos, vai! Ai, esse negócio tá com cara de que vai ser tosco, infantil e uma grande roubada! Até parece que eu faço coisas toscas e infantis! Nossa, tinha sobrado uma batatinha! Quer saber? Eu não vou, não. Vão lá, tá? Divirtam-se. Eita, sério? Bom, se você quer perder o grande segredo do vaso azteca, então eu não posso fazer nadinha. Esse jogo é chato. Oi, pessoal. O que vocês estão fazendo? Duvido comer batatinha pelo nariz. Hã? Oh, que isso? Eita, eu não fiz nada. Hã? Oiê! Janete, Vivian, Sandra? Quê? Quando? Por que vocês estão usando essa roupa? Porque, a gente tá com muito friozinho. Todas ao mesmo tempo. Quê? Isso não faz o menor sentido. Ai, ok, eu explico, tá bom? Mas não era pra você estar aqui. Nós somos as Minas. Hã? Mini instituição notavelmente ativa e secreta. E o que é que vocês fazem? A Leia é muito ingênua, não é mesmo, meninas? Ah, qual é? A gente faz missões secretas. Sabe a coxinha que você come todo dia no recreio? Foi a gente que botou no cardápio da cantina. Ou você acha que foi ideia da sua mãe, diretora hippie? Ketchup do Himalaia? O melhor ketchup. Onde vocês acharam? Não interessa. Nós fizemos nossa parte. Agora você faz a sua. Ninguém aguenta mais a empada de chia da Marilua. E lembra quando a quadra de educação física misteriosamente foi desativada e a aula foi cancelada? Minas. Ai, não dá pra usar a quadra. Tá cheia de óleo. Parece óleo de fritura. Nossa, valeu. Acho. A gente também colocou a sessão secreta de videogame e quadrinho na biblioteca da escola. Obrigada, de nada. Poxa, mas como é que eu não sabia de nada disso? Você tá sempre com aquele Ozias? É o Osvaldo. O filho do barbeiro chama Osvaldo? Não, esse é o Tobias. Tem duas Tobias? Não. Pessoal, não vamos dispersar. Leia, pode voltar pro seu recreio com o Tobildo. Dá licença, porque temos muito trabalho hoje. Pera, na verdade a gente até pode usar ela. A Leia? Não sei não. Por que não? Aproveita que hoje a Leia tá sem o Tosaldo. Isso se ela quiser, né? Pois saiba que eu quero sim. Ok, Sandra? Tô dentro. E aí, o que é que vocês vão fazer? A gente vai resgatar a chinchila do laboratório de ciências. Mas pra quê, gente? A gente descobriu que eles vão devolver ela pro zoológico. E lá ela vai servir de comida pras cobras. A gente precisa invadir o laboratório e tirar a chinchila de lá. Bom, mas precisa invadir? Eu posso falar com minha mãe. Falar com quem? Com ninguém, não. E aí, vocês têm um plano super secreto pra invadir esse laboratório ou o quê? A única solução é ir rastejando pelo escoto. Nossa, eu achava que você era, sei lá, mais fofinha e medrosa. Você não me conhece. Minas, me sigam. Vamos usar a agente B. E essa aí? Relaxa, ela tá com a gente. Ela
também é uma mina? Agente B, as ordens. Você é a nossa nova integrante? Ela tá aqui de convidada. Cadê a... Algo que só um professor poderia ter. A chave do laboratório de ciências. Minas pra sempre! Minas pra sempre! Opa, opa, com licença. Nós somos convidados especiais. É aqui o Escape the Room do Dr. Clayton, do segredo do vaso no laboratório e tal. Bem-vindos ao Escape the Room mais aterrorizante de suas vidas. Será que você vai escapar desse fascinante mistério, filha? Lembra do uniforme na lavanderia. Lavanderia? Ah, desculpa, era a mensagem da minha mãe. É aqui mesmo, entra aí. Deve ser geneticamente modificada com genes de água-viva. Quem fechou a porta? Foi o vento! Tudo bem, gente. A Leia tá com a chave, né, Leia? A agente B deu pra você, lembra? É, mas eu dei na sua mão pra você guardar. Não, eu lembro claramente de você não ter dado, Sandra. A única solução é arrombar a porta. Ligou o alarme? Eu hackeei o sistema com o meu celular, mas minha bateria tá acabando. A gente tem 5 minutos pra sair daqui. Caramba, Vivian. Eu achei que você não curtisse essas coisas de tecnologia. Normal. Todo mundo acha que eu sou só a mina dos esportes. Estamos presas aqui e a culpa é sua. Resolve isso sozinha agora. Sempre assim, né, Sandra? Eu tendo que me virar sozinha, que nem na feira de ciências. Mina, o rancor é uma mala de pedras que você escolhe carregar sozinha. Discordo. Eu não estaria sozinha com pedras. Parem de brigar! A gente só vai sair daqui se trabalhar em equipe. Desculpa, Janete. Você tá certa. Tô vendo aqui um frasco de água destilada e outro de ácido nítrico. Misturando os dois, a gente pode derreter esse metal. É nóis. Tá muito escuro aqui. Deixa que eu ilumino pra você. Deixa comigo. Adoro o cheiro de minhoca pela manhã. Pesquisei aqui como fazer a solução diluída de ácido nítrico. Misture o conteúdo dos dois líquidos exatamente ao mesmo tempo. O ideal é executar esse experimento com duas pessoas em perfeita sincronia. Eu voto na Leia e na Sandra. Essa é a pior ideia do mundo, porque nós não temos absolutamente nada a ver uma com a outra. Viu? Isso foi só coincidência. Olha, falando juntas ou não, isso não quer dizer nada sobre as nossas personalidades. Por exemplo, a minha cor favorita é verde, a minha fruta favorita é melancia. Banana. Tá vendo? Não temos nada a ver. Se bem que banana é tão bom. Melancia é o meu segundo. Como será que a gente vai achar a chave pra sair desse quarto misterioso? Bom, chamava o segredo do vaso Azteca, né? É pegadinha, Tobias! Vai ver, tem a ver com as vassouras. Parabéns, heróis. Vocês venceram a sala com sua engenhosidade. Aqui está o grande prêmio do dia. Ai, brilho no escuro. Minas, todas de acordo? Uhum. Um, dois, três... Pronto. Adicionada permanentemente ao grupo das minas. Esse grupo é secreto e você não pode contar nada pra ninguém. Pode deixar. Pronto, gente. Pode ficar. É um presente de boas-vindas. Minas pra sempre! De onde vocês tiraram a ideia do capuz? Do seu amigo, Osildo. A gente tem que admitir que ele tem estilo. E aí, como é que foi o tal segredo do laboratório do Clayton? Tosco, infantil e uma bela roubada. Mas, pelo menos, eu ganhei um chaveiro que brilha no escuro. Não é massa? Que é isso? Nada não, Osvaldo. Bem massa esse seu chaveiro. Leia! Eu tô pensando em engolir o chaveiro pra ver se eu fico brilhando no escuro por dentro. Que tal? Mamma mia! Ah, churrasco das minas? Só um segundinho.
Osvaldo, ó, se você engolir esse chaveiro, você vai passar mal e não vai brilhar no escuro coisa nenhuma. Tá bom, vamos tomar sorvete, então? Tô indo pra aí, gente. Só que eu vou tomar um sorvete antes. Osvaldo, com quem você vai fazer o trabalho do Gibraltar? Ah, com a Vivian. Aquela chata, só sabe falar de esportes, ela. Como é que você sabe? Já conversou com ela? Não. Bora, meninas. Bora. E você, Leia, o que fez hoje no final? Eu? Ah, eu joguei meu joguinho, depois tive a aula no laboratório e... Ah, nada demais.